Atos do dia 2 de outubro. Esse é o nosso tema de hoje. Estamos vivendo em um cenário de crise política, social e econômica. Milhões de brasileiros convivem com a fome, a alta inflação, o desemprego, quase 600 mil mortos pela pandemia. Esse é o governo de Bolsonaro. A direita que se diz oposição a Bolsonaro, como Cidadania, DEM, MDB, Podemos, PDT, PL, Solidariedade, PSD, PSB, Novo, PSDB, Rede, PSL, PV, e disseram que estarão nos atos amanhã contra o presidente, também são aqueles que seguem atacando os nossos direitos através das reformas antioperárias. Enquanto isso, ainda que surjam diversos focos de resistências, lutas e greves parciais, assim como foi a forte luta dos povos indígenas em Brasília e pelo país, as grandes centrais sindicais como a CUT e a CTB seguem paralisadas, apostam em uma saída eleitoral com a candidatura de Lula em 2022. Mas Lula já mostrou que, assim como fez no passado, pretende seguir administrando o país para os grandes empresários e capitalistas. Está se reunindo e buscando alianças com a direita. É urgente a conformação de um polo para coordenar a resistência aos ataques e atuar nos processos de luta de nossa classe, que reúna a esquerda, seus sindicatos, parlamentares, para apresentar uma política de independência de classe e um programa operário que inclua a anulação de todas as reformas e ataques contra os trabalhadores e o povo pobre. Entendendo que os nossos inimigos são Bolsonaro, Mourão e também a direita tradicional e todas as instituições desse regime golpista, bem como os empresários e capitalistas que lucram com o nosso suor e sangue. Por isso, nesse dia 2, chamamos as organizações de esquerda como PSOL, PSTU, PCB e UP a romperem com a política de alianças com a direita e conformarem um bloco independente nos atos, o que seria um passo importante na luta contra Bolsonaro, Mourão e todos os ataques. Para derrotar Bolsonaro e Mourão, é preciso enfrentar todo esse regime podre. Por isso, ao contrário do impeachment, que é uma saída que salvaria o regime, acreditamos que a única aliança possível é a dos trabalhadores, dos jovens, indígenas, mulheres, negros, LGBTQIA+, que através da sua mobilização poderiam impor uma assembleia constituinte livre e soberana que poderia revogar todas as reformas e debater os grandes problemas do país, como uma reforma agrária e urbana radicais e o não pagamento da dívida pública para que sejam os capitalistas que paguem pela crise.